até consultar o excelentíssimo senhor presidente, diante da emergência e da urgência desse ato abominável cometido aí pela transporta, mais um, que seja montada uma equipe de sindicância para a gente buscar a fundo e apurar esses fatos e dar uma resposta o mais rápido para a sociedade, para a comunidade do Espírito de Passagem Mariana, e dizer que eu sou fielmente cumpridor da lei. Eu acredito que se existe por parte, né, da transporta o descumprimento de qualquer lei, cabe a essa casa fiscalizar, levar conhecimento do executivo de uma forma coercitiva, de uma forma que existe um princípio muito claro, salvo no juízo, que é o princípio da autotutela, é um princípio que dá condições, né, ao órgão público de revogar qualquer contrato de forma unilateral quando não há cumprimento, tá, na íntegra daquele pactuado entre as partes. E muitas das vezes, conforme foi pontuado aqui, com muita sabedoria dos demais vereadores, fica muito cristalino o descumprimento desse contrato. Então, ou seja, nós temos que tomar uma posição emergencial. E começando, a gente percebe os afrontos, né, conforme vem aí perpetuando a transporta, de ter um contrato vintenário. Um contrato vintenário, onde não dá a possibilidade, né, da sociedade cobrar, haja vista que sabe-se que a forma, segundo informações maculosas, de forma inescrupulosa que são realizadas as licitações e a forma imperante, né, de coronelismo por parte dessa empresa, é hora dessa casa tomar uma decisão, tomar uma definição e cumprir um dos seus princípios mortos, que é fiscalizar. Fiscalizar como de uma forma, buscar uma correção, buscar uma punição, né, o afronto e o ato faltoso que essa empresa vem cometendo. Ou seja, nós temos que tomar uma medida imediata, no que tange a preocupação dos pais de família que estão, que alguns me pararam de fora, querendo o resgate desse horário de 6h20, principalmente esse horário, haja visto seus filhos têm que ir para a escola e ter essa forma de ser lesado, né, conforme foi aqui bem mapeado por demais, até o excelentíssimo senhor vereador Bruno, que disse quando aconteceu no bairro da minha nascitura, que aqui no bairro São Gonçalo, tomar as medidas e lá conseguiram que fosse restabelecido o transporte público. Ou seja, nós queremos saber a forma de cumprimento dessa obrigação, que seja de transporte de pequeno porte, de médio porte e de grande porte. E nem entramos na seara, na discussão da forma que a empresa tem de conduzir o seu trabalho, de forma que de forma de excelência. Isso é uma obrigação por parte da pessoa que cumpre o contrato. Ou seja, isso não passa de dever, obrigação de ter sua frota nova, de ter sua frota para atender a responsabilidade a que tem interesse dos munícipes. Como aqui também, a Lula bem salientou, constantemente esse problema com falta de ônibus, porque os ônibus estão quebrados, não atendem a demanda. Ou seja, então eu vejo um pilar de incongruência por parte de algumas falas, de que se é uma empresa que tem um transporte viário novo, que tem uma logística de infraestrutura que atende, né, o padrão de excelência, não há que se contar e dizer que passagem vem passando constantemente para essa questão de ter ônibus quebrado, 2, 3 ônibus durante a semana. E quem sofre com isso é a população. Então, ou seja, eu chamo a atenção, conforme essa casa vem conduzindo, conforme várias discussões já se fizeram décadas atrás, que nós mudamos. Ou seja, tem um novo rumo, uma nova construção em face desse coronelismo, dessa forma imperativa que vem reinando com essa transporta. Ou seja, ao meu ver, ela não tem que mandar em Mariana. Muito pelo contrário, ela tem que ser submissa ao povo e a essa casa. Quando ela passar para a submissão dessa casa e submissão do povo, aí ela vai construir aquilo que realmente faz, é interesse da sociedade. Mas inverteu. Inverteu o quê? Vou fazer um plástico,
uma analogia fala de um companheiro. Será que está tendo pessoas beneficiadas, mormente em período de campanha? Será que está tendo algum interesse escuso por parte da empresa que vem operando há décadas aqui na cidade? Será que empresas que, de uma certa forma, disputaram a licitação, empresas de envergadura, com maior proporcionalidade, com maior condições financeiras, até maior do que a transporte, não tinha possibilidade de ter ganhado essa demanda? Ou seja, é estarrecedor a gente ouvir. E mais estarrecedor ainda é nós, como representantes do povo, tomarmos aqui como lição e partir. É em face de um discurso voltado para quê? Para coibir, para frear e não deixar que essa empresa venha fazer de Mariana da forma que ela tem costume de fazer em outros sites e outros municípios. E nós temos que fazer, a partir de agora, fazer valer o nosso direito, o nosso princípio maior, que é representar e fiscalizar. Fiscalizar como meio de coerção, fiscalizar como meio de representar em face dessa empresa. Fiscalizar em forma de quê? Fazendo aqui um comparativo. Quando estou discussando na frente do sindicato, eu sempre digo, eu não tenho nada contra as empresas. Eu tenho sim a forma fraudulenta de deturpar, de tuturbiar a lei e querer fazer da forma que é melhor para eles. E nós não podemos aceitar. E assim nunca aceitamos que fosse constituído dessa forma. Eu, à frente do sindicato, eu tenho quase 15 processos travados contra a minha pessoa. Mas nunca me voltei, nunca me calei. Porque o certo, ele tem que ser constituído. Nesse exato momento, nós somos representantes do povo. Fazer valer pelo povo e fazer valer pelos meus 1.304 votos que eu tive e principalmente passagem que me consagrou com 100 votos. E isso não vou me calar em momento algum e tenho total certeza que os 14 daqui dessa atividade jamais vão se portar e vão se calar e vão se prostrar com o ato afrontoso que essa empresa vem fazendo e sempre fez e que hoje nós daremos um basta para que não dê continuidade essa forma de afronto que vem constituindo dentro da nossa Marinha. Muito obrigado. Senhor presidente, eu só queria prorrogar por mais 30 minutos. Porque